gente, eu sou o Pepe. E eu sou a Mami. E eu sou o Pepe. E hoje nós estamos no escape do McDonald's. É eu verdade. Não vou escapar, eu quero ir pro McDonald's. Uma coisa, eu ia falar, escape da prisão. Se você chegar no final, a gente come um lanche, beleza? Tá bom. Beleza. Eu vou cortar a mamãe e comer. Ah, não. Mas é um McDonald's nojento, galera. Peraí, deixa eu ver qual é o cardápio. Posso ver o cardápio, por favor? Não. Vamos lá. Tá, tem suco de morango, não tem nada de humano. Então não tem perigo, a gente não vai morrer. Uma coisa, tem... Ó, por que que tem botões aqui? Será que a gente tem que apertar esses botões? Não, a gente tem que ir pra cá. Oh! Oh my que God! Que isso! Que risada mais maléfica! Perfeita, antes tentando jogar, quando eu apertei, eu fui ver o play, daí pum! Pepe, você vem tão fofo com essa roupa num jogo tão feio desse. Galerinha, é muito triste isso. A Aninha, ela perdeu a calça e eu perdi minha blusa. No jogo, né? É. Peraí. Ai, mamãe. O quê? Quando tem essas coisas, você tem que escapar pelo lugar certo. Aí, garoto! Boa! Porque eu já joguei. Devagar agora. Vai devagar. Passinho com passinho. Aqui, a não. Mamãe me disse? Não. Vai, porque pode. A mamãe me disse, Pepe, não pode cair, tá? Sim. Daí eu disse, tá bom, mamãe. E já caiu. Teu velho! Não pula aqui! Não, foi esse meu pato com esse menino, ó. Eu nem pulei, você viu? Ele também pulou. Olha ali, você viu que eu nem pulei, né? Não, não pulou. Claro que pulou. Agora eu pulei. Agora eu pulei. Oh, peraí. Oh, my God! Que isso? Pepe, para! Aí, achamos mais um portal. Não faz, você não é um cavalo. Que isso? Peraí, cuidado. Ah, gente, precisava mesmo dessa risada horrível. Parece Papai Noel malvado. Ainda bem que pelo menos... Que isso? Que você pegou? Eu tenho que pegar. Tô escutando passos. Você caiu no buraco! Ah, era pra cair, era pra cair. Oh, esse não era pra cair! Esse era pra cair. Não, esse não era pra cair. Não, não queremos eu nada. Não quero. Vamos devagar. A gente vai ter... Como o espaço é muito grande, você vai ter que... Isso, bem na pontinha pra daí poder pular. Boa. Vai devagar. Aê. Peraí, agora. Papel higiênico? Eu acho... Papel higiênico, eu achei que era aquele negócio de comer marshmallow. Isso mesmo. Opa, tem alguém levando choque aí. Eu escutei. As pessoas estão se jogando. Para de rir assim, moço. Mesmo. Pode rir agora. Peraí, onde é que veio o nosso checkpoint? Ah, tá. Pelo menos é aqui o checkpoint. Devagar. Ai, ainda pra ajudar. Tem altura diferente. Oh, meu Deus. Quando a gente acha que já acabou esses escapes loucos, que a gente já conseguiu chegar no final, aparecem mais e mais escapes. Sai, aqui, cara! No Roblox. Sai, oh. Emila. Por quê? O que que tem? Deixa ele. Ele também tá fazendo. Ótimo que ele caiu. Atrapalha quando tem outra pessoa? Atrapalha que ele fica pulando. E daí a gente... Mas não é você que pula? É o jogo que te não, pula? É os meninos, ó. Passei por Lely. É o jogo que pula? É o Branco Ala. Roupa do Branco Ala, esse daqui, ó. Ah, bonita, bonita, tá bonito. É que tá escrito Branco Ala? Não, não tá. Tá escrito alguma coisa guerreiro. E o outro Deus é fiel. Deus... Isso, gente, caiu! Ai, mamãe. Para de me assustar, bebê. Não sou eu. Ai, até levei um susto agora da folha. Ai, meu Deus. Aqui. Tem certeza que é por aqui? Uhum. Que tinha outro caminho pra lá. Oh, você caiu. Não. Eu caí mesmo. Você cai nesse negócio verde. Sabe que você gosta de verde, é?
Não, é porque o Caio tem certeza caiu. Que é por aí? Eu tenho certeza que é por ali. Você tem que ir pular no cano de baixo. Normalmente a gente e tem que subir, ali. Não descer. Pelo amor de Deus, quem é que fica pensando nesses jogos assim tão difíceis, gente? Não, eu vou fazer um jogo pra galerinha, só qual é? Parkour difícil pra... Mais difícil do que esse? Mais difícil que todos, sabe o que vai ser? Sabe aqueles bloquinhos bem fininho? Aqueles de laguinho? De speed. Credo. A gente vai ter que ir pulando e pulando de speed. Peraí, a gente tá indo pro próximo agora. Eu buguei. Peraí, a gente voltou. Ai, meu banheiro, que sabe o que viu? Sabe qual tá sendo a melhor parte até agora que não aparece aqueles bichos feios? Tá... Pepe, o que você fez? Não sei, é bonito também. Acha bonito ser feio? Não. Aí, volta pra... Ai, que difícil. Quase, gente. Apareceu um treco aí. Vai. Aí, fica parado. Fica no meio. Isso. Ai, galera, eu tenho a gente fica aqui de aranha, de jogos assustadores, que é a lanha. Gente, quem tem medo de lanha, coloca aí nos comentários também, pra gente saber que você chegou até nessa parte. Peraí, que essa aí, ela te esmaga. Quem gosta da lanha de papel, escreve a lanha ou naquele negocinho de microfone. Tá, e quem não gosta, escreve o quê? Macaco. Que nada a ver, o macaco é bonitinho. Não, vamos. Por que ele, mamãe? Não, quem não gosta não faz nada. Só quem dá não... Pepe, você tem que cuidar que tem um negócio que te corta. Visto. Ai, meu Deus, ó, você perdeu a cabeça, menino. Vamos devagar. Vai, subir a escada ali, ó, devagar. Aí, agora sim. Vai, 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 vai. Vai aparecer de novo, fica aí. Tá que nem barulho de serra. Vai. Você viu que nem barulho de serra? É sim. Pera. Essa não é minha andada, jogo. Só vai, que lugar feio, vermelho, assim, já não... Que isso, gente? Que isso? Pra onde a gente vai agora? Por aqui. Não tá fechado. É igual lá do... daquele... Tem que abrir a porta. Aqui tem... Não. O que você tem que pegar? O que você abriu? Abre aí as outras. Pronto. Aí já abriu. Pegou? Ah, pegou a chave. Mamãe, tem mais ou menos que eu dessa risada. Risada horrível. E um lugar tão sujo, nojento. Será que o McDonald's é assim mesmo? É nojento, tem um monte de batata frita jogada no chão. Ai, eu ia deitar no chão e comer todos eles. Nossa, vai... Muito nojento. Tá limpinho. Ah, se não mata gorda. Será que estamos chegando no final? Meu Deus, Pepe, nós vamos ter que ir lá comprar um lanche, porque a gente... Não é o final. Peraí. Não, vai ter que ter um jeito de você parar o ventilador. Ah, não, tem a porta. Peraí, é lava! Não, mas essa batata redonda. Oh! Eu disse redativa. É batata o quê? Redativa. Derretida. Batata redativa. Vamos pela milionésima e uma vez, porque o Pepe, se não queima de um lado, tá queimando do outro. Ai, gente, eu já tô ficando muito brava com o senhor McDonald's. E eu tô ficando... Com fome? Não. De McDonald's? Eu tô ficando com calor. Calor? Ah, também você não sai daqui da lava, né? É claro, não. Por isso você tá com calor. Eu tô dando calor da vida real. Porque a mamãe tá colada em mim. Ai, porque a gente tá grudado aqui pra jogar junto. É, pra gravar. É porque a mamãe tá jogando e o Pepe tá só falando. Ah, nossa, que verdade. Nossa, ela tá indo muito boa. É, como que o Pepe nunca foi mas bom. Mas eu já tô
aprendendo a controlar. É. Peraí. É igual lá do da aranha, lá do... Tá. Lá do, da pizzaria. Oh, meu Deus. Da pizzaria. É. Que eu pensei, e a pizzaria vai. Que ia me comer. Aí, vai de novo. Agora vai um de cada vez. Oh, tem aranha aqui mesmo. Que isso, eu acho que a gente chegou no final. Não. Vai lá, é lá, né? Só pode. Room, corre! Corra! Oh! Não dá pra virar, né? Como é que eu vou correr? Vou bater na árvore! Ai, tem um cavalo atrás de nós. Que isso, gente? Eu não tô conseguindo nem falar aqui porque eu não tô vendo nada. Agora vamos correr lá pelo outro lado. Corra! Vai, vamos pelo outro lado. Vamos terminar esse vídeo. Ai, gente. Ó, escuta. Não é um cavalo, é o McDonald's atrás de nós, que a gente acabou de descobrir agora. Aí, onde é que é a saída? Também não sei. Será que você tem que pular em cima da grade? Aí, você passou! Você passou, bebê! Uhul! Chegamos no final, galera! Se você gostou desse vídeo, já deixa o like, se inscreve e ativa o sininho das notificações! Oi, gente! Eu sou o Pepe. E eu sou o Papai. E hoje a gente tá aqui no... Roblox, galera! É no... Capiru? Do assassino! Ah, lembrou, né? Lembrou, tinha esquecido, galera. É, mas então, eu me lembrei bem na hora. Eu tô com 15 de moedinhas. Que quem você vai ser o assassino? Vamos ver. Não, vai ser... Ih, não foi você. Nossa, que bicho feio. Nossa, que doideira. Parece lá do Five Nights Funk. Não. Não, ela dá Among Us. É, mas... É, daí sim. Assassino vai chegar em breve. Esconda-se. Eu vou subir em cima das coisas. E ele não consegue subir? Não, deixa eu ver se dá pra entrar. Nossa. Mas daí ele vai... Um dos primeiros lugares que ele vai te procurar é aí, cara. Tá bom. Vai começar o tempo. 5 segundos. Zé do Picadinho está aqui. Zé do Picadinho, ah, tá. A gente tem que ir pegando essas coisas, ó. Pra gente... Pra que que tu usa essas coisas? Eu não sei. São 10 itens que tu tem que pegar. Eu acho que a gente ganha dinheirinho daí. 2. Já tem 2 e 10. É, olha ali, ó. A gente já tá morrendo ali. Já pegou... Ali, tem mais um. Deixa eu ver ali. Ó, ele tá ali, ó. Ele já tá fazendo... Já tá detonando a galera. Cuidado, não vai pra lá, então. Aí, tem um, ó. Lá, então, o pneu ali. Que salvar as pessoas que não. Agora não, cara. Ó, tem um computador ali, pega o pneu, o computador. Ah, ele tá ali! Foge, cara. Entra aí. Vai, Lu! Morreu! Ele vai te salvar, calma. Ah, te salvou. Ele salvou. Salva ele agora. Não, não precisa salvar. Ah, boa. Muito obrigado, carinha. Obrigado. Pega as coisas ali, ó, na caixa, vai lá. Ó, já tem 6, falta só 4. Sobe a casa, sobe. Em cima da casa. Ali tem um rádio, pega o rádio também, não é? Vou em cima da casa. Ah, não dá pra subir. Pega o rádio. Isso, 7. Deixa eu ver que dá pra pular. Tô sem braço. Ah, tem mais um ali, ó. Meu Deus. Ali, ó, pega esse. O que tá acontecendo? Tu tá machucado, cara. É verdade. Eu acho que ele te deu uma pancada, tu ficou machucado. Ih, meninos. Ele te salvou, mas tu ainda tá com um dano. Mas é bom que ele... Quem é o monstro? É aquele. Olha lá. Que... Dá pra entrar na casa? Eu tô aqui, ó. Acho que eu vou subir em cima da árvore. Não. Pô, mas eu não vi o monstro pegando, cara. Quando eu vi, tu já tava aí caído no chão. Eu também. É porque aqui é escuro. Escuro. Muito Cadê escuro. Ele? Não entra ali naquela casa? Vai lá, Pepe! Quer que eu vou nele? Não, tá doido na casa? Ó, cuida que tem alguém aí. Embaixo. Ele tá lá embaixo. Ui, cara, ficou tudo vermelhão, bicho. Ali, ó. Aí, vamos. 2 minutos pra abrir a saída, Pepe. Fica aí que a galera tá lá embaixo.
É, tão doido, né? Fica de olho que se ele aparecer lá, tem que sair correndo. Ele tá embaixo, olha lá. Vai, ele vai subir. Vaza, vaza que ele vai subir. Não, vai, sai daí, cara. Tu vai ficar aí, tem que fugir. Vai pra outro lugar. Isso, esconde em outro lugar. Agora ele tá ali rondando. Passa por baixo. Eu vou escalar. Não, passa por baixo aí. Ai. Passa por baixo, tem um buraco aí, rapaz. Isso, garotinho. Tu voltou pro mesmo lugar que antes, cara. Eu não voltei, eu tava na outra casa. Ai, deixa alguém me salvar. Vai, me salvem. Agora só falta alguém me salvar, que isso é bom. O que, que ele vai fazer pra ele vai ficar te segura, ele vai ficar te cuidando pra ninguém te ressuscitar. Olha lá. Quase. Morreu também, cara. Mas ele me deu vida. Aham. Vai, ele sai de perto dele. Vai pra outro lugar. Procurar alguém pra te ajudar. Ali dentro tem um cara. Então, eu quero vou subir ver, quero lá ver. Em cima. Como é que tu sabe que ele tem alguém? Deu que eu vi. Ih, mas até tu chegar lá já acabou a tua vida! Tá morrendo! O único que tinha era o assassino ali contigo, cara. Parece mais um fantasma esse assassino. Aí. Sai daí, rapaz, vaza! Obrigado, filho. Saída! Tem tempo! Vai, vai! Ai, Pepe, ali tem um buraco no chão, cara! Tô apavorado! Saiu! Apareceu, Pepe! Uma faca! Pepe conseguiu vencer depois de muito trabalho, galera! É. Então, bora lá, quem vai conseguir vencer? Então, vamos ver se agora a segunda partida o Pepe vai ganhar agora. Escolhido. Ai, ai, ai. Nossa, agora é um palhaço assassino. Então, bora lá. Ah, já pega as coisas aí, ó. Antes tu pegou 9. Vai colhendo tudo aí. Nossa, mas agora é mais feia essa casa aí. É... Olha onde que o palhaço tava. 3 segundos pra ele vir. Ai. Já tá, agora ele já vai aparecer. O palhaço assassino está aqui. Oh, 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 oh. Que tem aí, cara? Eu tô vasculhando esse mapa. Tu tá procurando, tu nem sabe, tu não conhece esse mapa, né? Não sabe nem pra onde vai, nem pra onde vem, da onde vem, né? Não. Não abre a porta? Que pegada! Nem me viu. Não? Não. Ai, cara! Me ajude, saca! Ai, o palhaço, eu já tava indo atrás do palhaço. Ai, galerinha. Vai, vai, vai se arrastando aí, mas tu acha alguém pra te socorrer. Meu Deus. Vai lá, vai atrás do carinha, vai. Ah, o carinha também foi faqueado. Ali, ajuda aí, carinha. Meu Deus. Vai, vai, foge, que tu, tá, que tu conseguiu. Foge, o cara te deu uma força agora, bicho. Agora tu tem que lá ajudar ele, né? Opa. Tá ali, quando ele sair... Tá, espera, espera. Fica de olho, fica de olho. Só que ele sai, porque ele é um feio palhaço. Opa, o palhaço tá só esperando a próxima vítima ali. Sai daí, carinha. Calma, calma. E eu quero ajudar mais. Mas agora não dá, daí tu vai morrer junto, né, cara? É, tu não. Olha lá, se ele subir, tu vai. Agora vai, vai. Vai lá, ajuda o cara. Só vamos. Menino! Ah, te pegar também! Não deu certo. Nosso plano, né, papai? Não, tu conseguiu salvar plano o cara. Plano de Jerico. Ó, te salvou. Não? Pouquinho.
Em 2 minutos as portas vão abrir. Sai daí, cara. Vai pra outro lugar. Tu tá colado nele. Tem que sair se arrastando pra longe. Meu Deus, pai. O cara ali, ele tava ali morto. Ele saiu do jogo. Sabia que eu vi isso? Vai, que tu tem bastante vida ainda. Dá pra... morrer. Ali, ó. Fica aí. Volta pra escada que tem um vindo ali. Não. Olha lá, viu? Não era, era o palhaço, cara. Eu só tô fugindo dele. Pra ter alguma vítima pra mim. Vê se alguém te ajuda. É. Ih, Pepe, eu acho que agora tu vai bailar, cara. Meu Deus! Ele te ajudou? Não, conseguiu? Não, ele foi vítima também. Ele conseguiu um pouquinho. Ah, mas ele ajudou. Acho que foi importante. Vai pra longe, cada um pra um lado, que daí alguém consegue... Não adianta os dois juntos pro mesmo lado. Vai um pra cada lado, porque daí tem mais chance de sobreviver, porque ele não consegue ir atrás dos dois. É verdade. Alguém foi resgatado? Ih, Pepe tá quase! O Pepe... Ah, bailou, galera. E galera... O vídeo vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.